Gente, boa noite. Espero que esteja tudo bem com vocês. Hoje eu não vim com receita de sabão, não. Eu vim com uma receita que eu fiz. Meu cabelo já foi feito, eu já vi até em outros canais. Aí, essa receita, mas como eu fiz e deu certo no meu cabelo, aí eu gostaria de passar para vocês também, entendeu? Porque esse shampoo que eu uso, ele já dá brilho no meu cabelo. Eu gosto dele, entendeu? Eu não quero fazer propaganda, ao mesmo tempo eu tenho que falar qual é a marca, né? Eu uso esse shampoo aqui, gente, ó. Todo mundo conhece, tá? Reparação de chocolate, castanha do Pará sem sal. Então ele já é marrom mesmo. Só que aí que eu fiz? Eu coloquei 3 colheres. Aqui eu vou só representar para vocês porque eu já fiz. 3 colheres. De pó de café. E sacudi bem, né? Deixei descansando o shampoo, descansando mesmo, gente, por 3 dias. Depois eu lavei meu cabelo. Então, você mexe. No caso aqui, ele já é marrom. Então, não vai ter problema nenhum. Eu, antes de usar, eu só vou fazer uma coisa, peneirar, porque eu não vou ficar com essas areias, com esse pedacinho de pó de café grudado no cabelo, não, entendeu? Então eu fiz assim e deixei vou deixar durante 3 dias. E vocês vão ver o brilho que deu no meu cabelo. Meu cabelo não é muito opaco, mas ele melhorou. Então, eu queria dar essa dica para vocês, para que vocês possam ficar mais bonitas, tá bom? Então, depois eu venho com o resultado para vocês. Então, tem que deixar descansar 3 dias, gente. Não esquece. Se quiser peneirar depois, até pode. Eu peneirei, não vou mentir não. Eu peneirei, tá? E passei no meu cabelo. Eu só lavo o meu cabelo com esse shampoo, nada mais. Não passo condicionador, não passo creme, não passo nada. E aí eu coloquei que eu já tinha visto no YouTube, né? E a minha amiga Cristiane me indicou, ela que cuida do meu cabelo, ela que corta. Ela falou: André, por que você não coloca pó de café no. Eu falei: ah, eu fiz isso. No canal, mas só que não dei muita importância. Aí eu resolvi fazer. E aí vamos ver o que que vai dar. Vamos esperar 3 dias, descansar, vou lavar, né? Porque a minha dificuldade aqui toda é essa água de poço, né? Então eu não, para o cabelo ficar bom mesmo, não posso lavar com essa água aqui. Eu vou na minha mãe, vou em algum lugar, ou então eu lavo com água mineral mesmo, tá, gente? Então vamos lá, tá? A gente vai esperar 3 dias e eu mostro a vocês. Beijão, tchau. Bom, gente, tô eu aqui de volta. Como eu disse a vocês, esse é o shampoo que eu uso. Ele, a cor natural dele já é marrom mesmo. Ó, vocês vão ver agora. Eu botei dividir o vidro. Tá vendo? Ele é cintilante. É dessa cor. E eu coloquei em outro vidro a mistura. Como eu falei pra vocês, vocês podem, se quiser usar, bota em outro frasco e peneira. E ele ficou assim, ó, dessa cor. Tá vendo como ele ficou? Então, eu passei no cabelo. Passei no cabelo. E este foi o resultado. Como eu disse a vocês, eu ia lavar
Não, tem como eu mostrar vocês lá, eu lavando o cabelo, porque eu já disse, minha água é de poço. Então eu tenho que lavar com água mineral. Então aquele trabalho todo. Eu vou mostrar o resultado a vocês. Não tô maquiada, gente. Não tô arrumada, não tô nada, tá? Então aqui ela vai. Vocês vão ver aqui. Então tô eu aqui. Eu quero mostrar para vocês o brilho que deu no meu cabelo, o resultado que deu nele. Eu tava com essa franja aqui, ó, tava meio que levantada. Entendeu? Ó, o resultado que deu. Espero que vocês estejam vendo e gostando. Eu sei que já tem dessa receita em outros canais. Mas eu resolvi experimentar o meu cabelo para ver se ia dar certo, tá? Não tô maquiada, gente, nem tô nada. Só para mostrar para vocês. Para que se vocês quiserem fazer para ficar mais, né? Mais caprichadinha, mais bonitinha pro marido, peguei marido, né? Namorado, tá? Então esse foi o resultado. Ó, eu fiz uma escova nele, lavei, tá? Mas você tem que deixar descansar por 3 dias, tá? Você não pode deixar por menos não, tá, gente? Então eu dividi, eu tinha outro frasco, eu dividi, ó. Mostrei a cor natural dele, ó. A cor natural dele é essa, cintilante. Tá? Agora eu fiz com esse shampoo porque eu uso esse shampoo. Vocês podem fazer com o de vocês, entendeu? Porque pra mim eu não posso usar condicionador, não faz efeito. Mas eu gostei muito do brilho, gente. Muito mesmo do brilho. Então, se vocês gostaram, vocês deem um like, tá? Quem passou para mim, eu vi no YouTube, mas quem passou para mim como fazer e esperar os 3 dias, descansar, foi a Cristiane, foi a minha amiga. Então, Cristiane, tá aqui, ó. Obrigada, tá? Deu certo, tá, gente? Espero que vocês gostem. Um vídeo diferente, bem natural. Tá bom? Um beijo bem grande. Fiquem com Deus.